Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou o professor Naldo da Seja Flores, especialista em flores artificiais realistas. Trabalho com isso há 29 anos, uni toda a minha experiência em um curso online para você que quer seguir no ramo. O link está aqui fixado na descrição e nos comentários. Para adquirir é só clicar e adquire o nosso curso pelo melhor preço na promoção maravilhosa. E na aula de hoje, eu quero te ensinar a fazer esse belíssimo arranjo de flores mistas no quadro, ou seja, na moldura. Agora vamos para a nossa aula. Montando um lindo arranjo nesse quadro maravilhoso. Nós, na aula anterior, preparamos a moldura, que foi justamente o quadro para você, né, ornamentar um lindo arranjo. E agora nós vamos fazer isso. Veja como vai ser, tá certo? Primeira coisa que você vai fazer é colocar a argila, é o preparo do vasinho que está aqui na moldura, para que a gente possa montar o nosso lindo arranjo. Então, eu trouxe aqui a argila no saquinho de plástico. Não precisa tirar do saquinho de plástico. Dou uma amassada, tá certo? E coloco aqui dentro, ó. Venho aqui, ó. Encaixo aqui dentro, aperto. Ó, veja que eu não estou melando minhas mãos, né? Muito, muito mesmo. Veio com um pouquinho de musgo. Um pouquinho de musgo. O musgo pode ser. Tem vários tipos de musgo que você pode utilizar. Aqui eu venho e encaixo aqui dentro, ó. Ó, encaixo para ficar preso. Estou sujando o quadro, mas não tem problema. Depois a gente limpa. Tá certo? Aí eu venho aqui, ó. Encaixo. Tá dando para ver direitinho. Eu creio que você esteja vendo. Pronto, ó. Encaixei. Pronto. Ok, perfeito. Aqui a gente depois solta isso aqui. Quando você virar ele. Pronto, ó, já espalhei. Depois a gente dá uma limpadinha. Isso aqui sai tudo. Pronto, aqui está no ponto já de montar o nosso lindo arranjo no quadro. Então, veja só. Nós vamos usar a primeira coisa que eu vou utilizar para poder montar o arranjo no quadro ou moldura. Você vai fazer os galhinhos. Tem que fazer esses galhinhos para poder. Porque para colocar. Separadamente não vai ficar muito legal. É um conselho que eu tenho que dar para você. Então fica atenta porque cada florzinha que eu for colocar aqui, eu vou estar dando nome até o final. Eu tenho uma variedade. Por quê? Porque o arranjo pode ser montado no quadro, tanto ele com o tipo de flor só, como ele pode ser montado com flores mistas. Com flores mistas eu acho mais bonito. Fica um show de bola. Então é um gosto meu, tá certo? Então, nós vamos usar agora a florzinha linda, que é a florzinha da íris. A florzinha da íris eu faço um botãozinho, olha que coisa linda. Faço um botãozinho, certo? E faço também a florzinha aberta e faço a florzinha fechada. Todos esses detalhes, todas essas flores que vocês estão vendo aqui, que são lançamento 2021, eu tenho um curso online que eu ensinei tudo em quadro, em muita coisa linda, em vasos diversos. E dicas diferentes como fazer a flor aberta, a flor fechada, os tons, tudo isso no curso online nosso, que está o link aqui na descrição fixada, no comentário e na descrição. É só clicar e adquirir o nosso curso e você vai ver toda essa belezura, gente. Show de bola, tá certo? Então eu vou mostrar para vocês aqui agora como fazer o galhinho. Vou pegar o primeiro botãozinho, pego o segundo e coloco um abaixo do outro, olha só, pertinho, juntinho, ó. Aqui, vou pegar a fita floral e vou organizar. Agora tem que ser um de frente para o outro, ó, gente. Tem que ser um de frente para o outro. Aí você enrola a fita toda aqui, ó, tá vendo, ó? É bem prático, gente. Vou mostrar para vocês como é fácil fazer isso aqui. Enrolou, pronto, cobriu. Vem com o outro botãozinho, ó, bem juntinho aqui, bota próximo do outro. Ó, pode botar mais próximo ainda se você quiser. A distância é você que vai decidir. Claro que não pode ser muito longo, porque senão vai ficar tirar o design do galhinho do quadro, tá certo? Pronto, ó. Aqui, eu aqui já vou organizando, puxando a folhinha para um lado e para outro. Veio com o outro botãozinho, coloca aqui, ó, já bem próximo desse. Vou puxar a folhinha já para cá, coloco ele aqui assim, ó. Olha só, que lindo, gente. Show de bola. Essa flor íris é a coisa mais linda. Eu faço margaridas, eu faço crisântemo. Eu faço
uma variedade de coisas dentro desse frisadorzinho, gente. É muito lindo, tá bom? Então, se você quer ter novidade, quer ter coisas diferentes, é só adquirir o nosso curso online, tá bom? E nós temos o nosso telefone aí na descrição, nosso WhatsApp. É só entrar em contato conosco e você vai poder, né, adquirir todos esses produtos, gente. Nós temos muita coisa para oferecer para vocês, tá bom? Então vou organizar aqui agora, ó, para você ver como vai ficar o galinho. Eu posso puxar a flor para um lado, para outro, ó, e deixar elas bem divididas, certo? E agora eu vou colocar por último a flor, a florzinha. Vou entortar ela um pouquinho, ó. Tortei. Agora eu venho e coloco ela aqui, ó, bem próximo desse botão, ó, bem próximo mesmo, aqui, ó. Pode botar coladinha aqui. Aí venho e amarro agora, ó. Pronto, aperto com a fita floral. Só a fita já amarra, que ela tem uma goma, né? Ela é bem liguenta. A minha mão chega a estar pegajosa. Aí você vem aqui e enrola. Ó, até o finalzinho. Pronto. Pronto. O galinho, geralmente eu faço esses galinhos, que é a parte que vai ficar em cima, não é isso? Geralmente a gente faz o galinho, ó. Certo? Ó, que galinho lindo. Show de bola, né, gente? Pronto. Aqui tá pronto o nosso galinho. Eu trouxe outros galinhos já pronto, ó, já fiz aqui, ó, para poder colocar, que é o botãozinho. Vou dizer o nome da flor para vocês. Se eu mostrei o botão, né, vou ter que dizer o nome. Olha aqui, ó, que linda. Olha que show de bola. A nossa linda, olha só, gente, é a folha majestosa, mas eu fiz uma belíssima papoula majestosa dentro desse frisador lindíssimo, gente. Quer mais detalhes? É só ligar para o nosso Zap, que está aqui na descrição, é fácil. E quer aprender a fazer vários tipos de flores dentro desse frisador? No nosso curso online, que está também o link aqui na descrição e nos comentários. É muito fácil adquirir o nosso curso, está numa promoção maravilhosa. Então, olha os botãozinhos que eu fiz. Olha só, gente, eu fiz a flor e fiz os botãozinhos. Fiz pétala grande e pétalas pequenas. Olha que show de bola, certo? Isso aqui é a nossa folha majestosa, aonde eu fiz essa linda flor e esses botãozinhos. Vou mostrar para vocês aqui outro galinho, ó, outro galinho aqui também da nossa Floíris, é, né? Outro galinho que eu vou precisar, mas tem também outra flor linda que eu vou mostrar para vocês. Eu fiz uma aberta e fiz uma fechada lá no nosso curso online. Tem ela de todo jeito, você não imagina, ó. Aqui nós temos, ó, a nossa flor Elis. A nossa flor Elis, eu fiz uma flor mais aberta. Olha aqui, essa aqui eu fiz aberta, ou essa aqui eu fiz fechada, aliás, ó. Que as pétalas é ao contrário, fiz essa fechada e fiz essa toda aberta. Olha só que interessante. E é muito lindo, né, gente? Um show de bola. E quanto às cores, é só fazer a inscrição aqui no nosso canal. Se inscreve, ativa o sininho e você vai saber todo o detalhe sobre as cores. Claro, algumas cores, mas no curso online é onde você descobre tudo, né? Todo o nosso segredo, tá bom? Olha só que lindo. Então aqui é a nossa flor íris. Tá bom? Que nós vamos usar para montar esse belíssimo arranjo. Porque o foco agora nessa aula é ensinar você como montar o arranjo, né, na moldura ou no quadro. Como montar ele e quais os detalhes que você precisa para deixar ele lindo, tá bom? Então tenho outra flor linda aqui, eu fiz outra aberta e outra fechada, que é a nossa rosa Asper. Olha que linda a nossa rosa Asper. Um show de bola. Eu fiz uma fechada, olha só, e fiz uma rosa Asper aberta. Linda, linda, linda. Também está no nosso curso online. Show de bola, gente. Ó, que lindo, ó. Tá certo? Eu vou mostrar mais outra. Ó, tem muita coisa linda, né, gente? Vou mostrar para você essa outra. Olha que coisa mais linda. A nossa flor Aurora, ou nossa rosa Aurora. Eu fiz a rosa Aurora aberta, mas pode ser fechada também. Pode fazer botãozinho. Tem muita coisa, criatividade feita dentro dela. Claro que você vai precisar da gente para entender melhor sobre isso, tá bom, gente? Ok? E pronto, um botãozinho aqui da nossa última, daquela que a gente mostrou, que é essa aqui, tá bom? Agora vamos montar para ver como é que vai ficar. É coisa prática, é coisa rápida, você vai ver a montagem rapidinho. Então, primeira coisa que eu vou fazer, eu vou pegar aqui essa e vou centralizar. Vou amassar aqui, ó, a pontinha. Vou amassar, amassei, ó. Tá amassado já, vou olhar a altura. Não pode passar do quadro, viu? Não pode passar. Você tem que ter uma medida exata para ficar perfeita. Então eu venho aqui e vou amassar de novo, ó. Então tem que ter esse detalhe, gente. Se passar do quadro, tira a beleza. Tem gente que monta o arranjo
na moldura, mas fica aquela coisa passando do quadro. Então, o arranjo da moldura fica um pouco feio, viu, gente? Aqui para nós fica um pouquinho feio, viu? Ó, pronto, já coloquei. Já está na medida que eu quero, do jeitinho que eu quero, ó. Vou pegar esse botãozinho aqui separado, né? Vou pegar esse botãozinho, não, vou pegar essa flor separada aqui, ó. Vou entortar a pontinha dela para cá, ó. Vou entortar ela pro lado, pro meu lado ou para o seu lado, não é isso? E vou fazer a medida aqui assim, ela vai ficar mais ou menos aqui, ó. Então eu venho, aqui eu amasso mais ou menos o espaço que vai entrar na argila. Eu amasso, ó. Pronto, agora eu venho aqui, ó, coloco ela aqui assim, ó, tá certo? Aí você pode colocar ela forçando aqui para baixo, ó. Pronto. Já tá aqui, olha, já tá ficando lindo. Veja que coisa perfeita. Agora nós vamos centralizar a flor grande. Essa flor grande aqui, eu centralizo ela aqui. Eu não vou cortar, vou só amassar, porque depois se eu quiser tirar, eu posso tirar. Certo? Eu venho, eu amasso duas vezes e vou ver a altura que vai ficar essa flor aqui. Vamos ver a altura? Ela tem que ficar bem baixa, viu, gente? Bem baixa mesmo. Ela tem que entrar na argila e ficar bem baixa aqui, ó. Vamos lá ver como ela vai ficar. E ela tem que ficar mais ou menos... Ela desce mais um pouquinho ainda. Eu preciso dela mais baixa ainda. Ó. Pronto, aqui ela já está na medida que eu quero, ó. Do jeitinho que eu quero. Pronto, ficou. Olha só que show de bola. Pronto, agora a gente vai trabalhar agora com os galhinhos. Olha os galhinhos, olha que show de bola, gente. Fica muito lindo, né? Esses galhinhos aqui. Eu vou entortar a pontinha dele. Aí vou olhar aqui a altura. Não pode ficar muito baixo, também não pode ficar muito alto. Você tem que olhar a medida. É muito importante você ver todos esses detalhes. Porque na hora que você for montar um arranjo no quadro, você vai ter essa ideia, né, definida. Se você não ver a aula direitinho, você não vai conseguir, certo? Então a gente precisa de todos os detalhes para deixar o arranjo perfeito. Então eu venho aqui agora, ó, jogo por baixo aqui, olha, venho e vou ver. Ele não pode ficar muito alto, tá certo? Ó, tem que ficar dentro do quadro, ó, dentro do quadro, ó, dentro, perfeito. Ó, esse aqui tem que pegar, não pode sair a folhinha fora. Vou pegar o outro quadro, outro, ó, venho aqui agora. Vou entortar a ponta do arame, ó. Olha só que coisa mais linda, né, gente? Aí venho, entorto um pouquinho, ó. Você pode até entortar um pouquinho ela pra cá, ó. Certo? Aí você vem por baixo aqui, ó. Por baixo. E coloca na argila. Olha só. Vamos colocar na argila. Coloquei na argila, olha. Essa folha você observa muito. Se ela estiver forçando pra ficar, ela tem que ficar aqui assim, ó. Ela não pode passar do quadro. Certo? Olha só como ficou. Pronto. Aqui agora nós vamos pegar as flores, essas flores que nós temos separadas aqui, e vamos tentar encaixar essas flores aqui na parte de baixo, tá certo? Então eu vou cortar essa também, ó. Olha só, vou botar primeiro uma baixa, depois eu boto uma mais alta um pouquinho. Tem que colocar uma mais baixa um pouquinho, aí aqui eu faço as folhas, entorto para o meu lado, e vou colocar essa daqui, ó. Olha só, vamos colocar ela aqui assim, entrando na argila, ó. Vamos olhar se o quadro, ela não pode ficar passando do quadro. Então, tem que olhar bem, encaixa ela mais um pouco, a folha vai ficar aqui assim, ó. Amassa a folha, pronto. Coloquei essa daqui. Desse outro lado, vou colocar outra, vou colocar uma vermelha, tá certo? Vou colocar essa mais cheinha aqui. Vou colocar essa cheia. Deixa eu me dar uma olhada. Eu tenho ainda essa aberta. Vou colocar a aberta aqui. A cheia a gente bota mais em cima. Vou botar essa aqui, ó. Vou entortar a pontinha do arame. Sempre é bom entortar, viu, gente? Eu tenho a pontinha do arame. Vou colocar ela aqui assim. Aí venho. E vamos colocar ela aqui assim, ó. Na argila, já coloquei, já entrou na argila. Olha só, pronto. Igual com o quadro, tá perfeita. Agora, eu vou pegar essa outra aqui e vou tentar encaixar. Ah, mas vai ficar muito cheio. Não, não vai ficar cheio não, é só a gente organizar. A gente sobe mais um pouquinho esse galinho aqui, ó. Se você quer organizar melhor, sobe mais um pouco, tá?
Tá certo? Desce essa mais um pouquinho. Você vai ver aqui como ela fica. Ó. Puxa ela mais um pouquinho para baixo aqui, ó. E aqui a gente pode colocar esse modelinho aqui, ó. Vou amassar mais um pouco. É muito importante você ver esses detalhes. Aí você vem agora e torta um pouquinho para cá, ó. Vou puxar essa folha para cá, porque essa outra tomando um pouco de espaço. Aí eu venho e encaixo ela aqui, ó. Ó. Vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. Olha só, que show de bola, gente. Olha o show que tá ficando aqui. Pronto, olha. Aí eu venho com a outra do outro lado, certo? Vou cortar um pouquinho aqui e vou encaixar ela aqui, tá certo? Você vai ver como vai ficar um show de bola esse arranjo. Aí eu venho e torto ela um pouquinho, puxo ela para cá, as folhagens para cá. E agora eu vou colocar aqui, ó. Vou descer essa aqui mais um pouquinho, tá certo? Vou cortar ela mais um pouco aqui para deixar ela menor. Vou cortar ou amassar, tá certo? Bom, amassei. E agora eu vou colocar ela aqui, ó. Sempre a montagem de arranjo, ela tem que seguir esse padrão na moldura, né? Tem que seguir esse padrão, porque é um arranjo, vai ser um arranjo para aparelho. Então, claro que você tem que seguir um padrão. Definir um padrão e montar de acordo, né? Ó. Pronto. Olha que lindo. Que lindo aqui, ó. Vou puxar um pouquinho, porque essa pétala aqui dessa flor vai ficar por cima dela. Ela vai ficar um pouquinho escondida, que é justamente o que eu quero. E aqui eu venho e coloco essa outra. Ó. Essa outra vai ser colocada justamente aqui na argila. Ó. Que show de bola, gente. Que magnífico. E agora tem o último botãozinho. Ainda quero botar esse botão. Olha só. Que maravilha. Esse botãozinho vai ficar saindo aqui, gente. Olha que interessante. Você vai ver agora. Onde ele vai ficar. Onde ele vai ficar. Ó. Aí eu venho. Vou pegar aqui a argila e torco para cá. Ó. Faço isso. Ó. Olha só. Aí coloco aqui. Ó. Pronto. Ele, o botãozinho aqui. Caído aqui por baixo, olha, olha só, saído aqui junto da flor. Olha o botãozinho aqui, olha que show. Tá saindo o botão do cantinho da flor aqui. Não me pergunte por quê, mas ele tá saindo. Tá bom? Agora eu vou dar uma limpada aqui para você ver como ficou. Certo? Deixa eu pegar um paninho aqui pra gente limpar um pouco aqui para você ver melhor, né? Claro. De você ver tudo limpinho aqui, tudo limpinho. Pronto, tá tudo limpo. Deixa eu mostrar pra você agora como ficou. Pronto, vou virar agora pra você. Deixa eu olhar como ficou. Aqui ainda tem uma sujeirinha ainda. Esse é só pó, só o pozinho, viu? Agora eu vou mostrar para você como ficou o nosso belíssimo arranjo. Olha só, gente, que espetáculo. Olha que espetáculo. Que lindo. Show de bola, ó. Vou descer para você ver bem, ó. Aí vou girar. Olha que lindo mesmo, ó. Olha só ele de lado, ó. Um espetáculo. Muito fácil de fazer. Não é difícil. Você pode usar um espelho. Né, um espelho para fazer isso aqui também. É um show mesmo, um show. E muito seguro, ó. Pode botar em qualquer parede. Olha só aqui, ó. Vem a basezinha para você colocar na parede, ó. Que coisa mais linda. Então, gente, eu vou mostrar outro. Tem outro de outra tonalidade para você ver aqui o tom. Vou mostrar para você um outro que eu também preparei. Essas molduras são muito lindas, viu, gente? Muito linda mesmo. Esse aqui eu fiz mais envelhecido, né? Mas olha só que coisa chique. Olha só. E coisas mais lindas. Gente, é um espetáculo mesmo. Você quer fazer um trabalho de qualidade, né? E colocar na sua parede ou vender. Gente, isso aqui é uma Mona Lisa, viu? É uma Mona Lisa para você, né, ganhar muito dinheiro, tá bom, gente? E aqui está o nosso lindo arranjo de flores mistas montado no quadro. Você gostou? Se você gostou, comenta bastante, compartilha, curte. Um grande abraço para vocês. E na próxima aula eu tenho mais novidades.